Vou jogar aqui pra vocês, rapaziada. Eu tô assistindo seleção no Sport TV aqui. E até tô ouvindo música. Depois eu posto a Rádio Positividade FM aqui do meu canal, no Vio Gabriel Entorto. Ah, não vou usar nenhuma arma, nenhuma espada para isso. Eu tô só treinando. Ó. Que beleza. Mete o pauraço, é, cara. É pra meter porrada aí, o cara escapou. Eita, que é isso? O cara tá metendo aí, ó. Não vou desperdiçar munição à toa pra isso. Ó, sai fora, caramba. Vai meter porrada em tudo você, ó. Isso aí. Esse negócio da tela aí pode atrapalhar, porque eu tô usando para o celular ficar mais rápido, rapaziada. Muita memória. Você pegou imagens de uma época em que pouco se trabalhava treinamento para goleiros aos pés, como ali o Bonito, o próprio Marcos, que está na galeria de um dos maiores goleiros da história do futebol, ele, o maior goleiro da história do Palmeiras, é porque na época do Palmeiras trabalha com os pés para minimizar. Né? Aí, então, se você pegar aqui o grande rival da equipe, que também é o Sport, você vê a valente de São Paulo, né? Eu não tenho você, né? Eu sou fugir, não é pra ficar parando no meio do caminho. Epa, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Hora de enfrentar esses zumbis aí, ó, armados com arma. Vamos enfrentar esses aí. Opa! Não. É só meter paulaço de todo mundo. Ah, nem precisava. Desnecessariamente não tem meio. Uma pessoa aqui meio refém. Eita! Epa! Com cuidado, zumbi gigante. Eu estava lá, né? Eu estava complicado,
Fluminense ali, fez um tator, um gol contra o Grêmio. Entrou o Hulk aí, o Galo começa, porque fez ações individuais do Hulk, o jeito do Hulk, oferecendo o Hulk, eita, com cuidado, rapaz do céu. Pegamos o primeiro. Eita, mano. Esse foi o jogo de hoje.